Flowers Victory. Eu já comecei como? Voltando a temporada com a vitória já. É, ué, tem que voltar nesse pique pra mostrar pros caras. Naquele pique não muda nada.com.br. Segue lá. DJ Rogerinho, cabeça de foice. Linguiça de feijão queimado. Tô que nem vergado. 1395672U. Manda lá. Hackearam meu e-mail, hackearam meu site. Agora eu tenho canal no YouTube. Segue lá. Aproveitando, ó, quem não segue o Ares no YouTube, tá? DJ Rogerinho. Do YouTube, quem puder apertar o dedão lá também. Opa, obrigado. Eu ganhei um microfone. Aperta lá. Eu meu botão tá disponível, aperta lá. Ei, que isso, velho? Eu ganhei uma nova variante do meu skate, que da hora. Boa. Só os skates sabem. É um skate. Opa, e esse clipe aí, Edu? São marrombes. Eu tô preso na partida. Eu ganhei 30 estrelas. Olha aí. Brabo. Vai mudar em nothing but that's it. O importante é que ganhou. É isso aí. Não é vou verdade. Comprar esse passe, né? Porque eu não sou speedrun. Graça até injeção na testa. Vixe, tu é doido, é? É a frase dos velhos, pô. Do velho. Aí tu usa, né? Aí tu se dedura, assim, se entrega. É, ué. Mas tu já sabe que eu já sou velha mesmo? Então... Aí já tá tranquilo, já. Você não é velha nada. A única coisa velha é essa velha mania de me humilhar. Só isso. Ah, nem te chamei de inseto hoje. Hoje, tá vendo? Aí, viu? Eita, ué, eu comprei uma música. Ah, que doideira, velho. Acho que eu estraguei o lobby aqui. Quem que é o líder aí? Coloca um Beto Royales pra nós. Deixa eu botar você de líder aí que... Ué, cadê o outro cara? Eu ia sair agora pra... revezar com o Caba. Jazia, conhece a autora da frase, não é feitiçaria... Conheço, exatamente. Não é feitiçaria, é tecnologia, exatamente. Falando skate, um os fãs são foda. Os do skate sabem? Eu já vou no banheiro. Eu vou no banheiro. Beleza. E aí, se vocês quiserem, se o Souto quiser revisar com o Dark, o Dark quiser revisar com o Souto, vocês aí, coisa aí, daí a gente vai jogando. É, e eu já volto, que eu vou no toalete. Deixa eu dar pronto aqui, que aí... Deixa eu ver se esse clipe que o Avaluz deu. Ele. Ah, voltou a funcionar. Eu dei gol, já volto. Beleza. Gordinho gostoso. Ah, beleza. A mina ganhou uma versão skin natalina, não sabia. Oxe. Ah, não tem essa skin. Qual é natalina? Valeu, Natalina. Ana Catarina. Catarina. Não sei. Nossa, agora tem carro diferente que só a bexiga. A pessoa quer todas as skins de carro, mas haja dinheiro. É doido. É.
Na temporada dos carros tinha dois carros. Aí eu tinha skin por dois. Aí agora não sei quantos. Hoje é terça? Hoje é terça. Hoje é terça. Ai. Nossa. Graças a Deus. Terça. Não, não tem trocadilho com terça. Tem ter sol, que é aquele bagulho que dá no olho. Tu é doida. Tá doido, meu. Tem jogo do Antonio Rock que eu jogava no PlayStation 2, tem um port pra PC desse jogo, mas o oficial é bem ruizinho. Do nada no meu. Um cara tá fazendo uma versão melhorada com os ports widescreen e o outro wild. Caramba, é até 4K. Tô ligado, Antonio Rock. Nunca joguei, mas tô ligada. Antonio Rock? Antonio Rax. É. Tony Hawk, American bora. Wrestling. Fazer uma banda de rock, bora. Vamos. Ares, vem aqui. Rock and roll. Oh, oh, oh. Isso. Vai, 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 vai. Tchau, pega, bora. Pressão, neném. Nossa, aí, ó. Ah, é, os inimigos vão ficar com medo. Não tem esse emote. É só interagir. Não, é só apertar E. Que aí você interage. Ah, o cara roubou tua vaga ali, ó. Ah, ô! Vagabundo. Bom dia. Ô. Você não explica o que tá falando, right? Sai daqui. Você sai daqui, ok? Eu já tentei aprender a andar de skate, Warrior. Mas assim, foi de um jeito tão caótico que eu fiquei com trauma. Que deu certo, que deu certo. Não, deu certo não. Olha deu só. Right. É igual, daquele vídeo lá? This is my style. Que vídeo? Não tem vídeo meu andando de skate? Ué? Não, aquele vídeo? Ah, tô ligado, aquele vídeo lá da chave. Eu skate, te mostrei skate, o Souto, você lembra, né? Começou. Os vídeos que ninguém nunca viu, nunca vão ver, porque não tem. Não, o Souto viu. Os vídeos aquele, que ninguém viu. Aquele lá? É, pô. Aquele lá, tava né? Preso. Aham. Não. Na cadeia a gente tinha um celularzinho assim, né? Aqueles antigos tijolão, todo cara lá passava o YouTube, pô. Passava no YouTube. Ele recebeu pelo zap, aí a gente viu lá o vídeo da chave. Mas qualquer coisa me passa esse celular que tá melhor que o meu, viu? É. Que isso aí dá pra dizer ver o modelo. YouTube. Assim, é porque o modelo dele. Só vende lá, modelo, né? Só vende lá, é exclusivo, é. Assim. É tipo skin rara. Mas se eu falar que eu sou carioca, o cara não faz um desconto, não? Não, ele, eu acho que ele vai passar pra tu, só. É verdade. Pega, leva. Vai, leva. Não assim. Quero problema, não. pode levar. Ele vai até dois. Dá até dois, né? Porque dá pra revender o outro. Ah, pá. Sim. Ó, esse aqui é o vai seu. Vai dar objeto. O do bandido não, e o não dele. Não fazer comigo. Ó, o jetpack. Pior que eu já abaixa, tô tomando tiro, abaixa, eu dei de frente com o maluco, aí é bravo. Eu... O que acontece? A minha história de tentar andar de skate foi... Eu queria aprender a andar de skate. Aí o filho da amiga da minha mãe, na época da escola... Skate. Ele queria que eu aprendesse. Mas ele queria que eu aprendesse do jeito dele. Que era... O apartamento dele era um ovo. Ele botou o skate dele na sala do apartamento e falou, vai. Pô, meu Deus, já tá. Então você imagina eu, ai, valeu, dentro da casa dele, da mãe dele, andando de skate no meio da sala, cheio de coisa, de móvel. Nossa. E a primeira vez que eu tinha subido no skate. Então você imagina, né? Quase bate a cabeça no pedaço. Ele tava crazy no pedaço. Ele tava. Aí eu falava, cara, não dá pra andar de skate aqui não, pô. E ia descobrir isso porque só os loucos sabem, eu achar. É, pois é. Era quase uma kitnet, tá ligado? Pô, dava não. Aí é triste. Opa, aí, Digão, bem-vindo de volta. Caiu energia, cara, de novo. Tá osso. Can you feel tá osso, it? Tá tenso. Tá osso, tá tenso. Tá de achei a 12. Perfect. Galerinha, se vocês acharem... Qual um skin daqui de assalto, que combina comigo? Se vocês acharem um rifle de assalto que usa munição de SMGs, pode pingar aí que eu tenho. Ó, eu achei um, só não sei a munição que ele usa. Aqui. É esse aí, eu acho que é esse aí mesmo. É esse aí mesmo. Vê, dá uma tem a cara aqui. Dele, parece com ele, mas não sei se ele não. Peraí,
Você foi pra lá? Pera vou aí. Vou deixar marcado pra ele. Pega isso. Thank you, God bless you. Pega o Shidin aqui, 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 ó. Tchau, pego. Pega. Oi. Ô, solto. Essa aqui mesmo, galera, vocês sabem demais das coisas, pô. Isso é um time, isso é uma seleção, pô. Tá maluco? A gente vai pro campeonato mundial, hein? É, a gente vai. Ó, eu achei bom, isso pô. Aqui, ó. Não Nós sei vamos. Se te interessa. Cadê? Eita, essa daqui, ela tem um problema de junta. Viu? Junta tudo e joga fora? É, não vai dar pra usar. Junta esses lugares. Cadê o Chudinho? Cadê o Chudinho? Aqui, é marcado aqui, ó. O Chudinho aqui também. Cadê você? Ah, o solto já sumiu. Cadê? Tá aqui, ó. Eu sou um ninja, minha filha, das artes secretas aqui, sei. Ó. Do mestre Dendê, ó. Oxi, eu faço até capoeira se você quiser, ó. Ó. Calma aí, não. É muito errado, É remasterizada essa música aí, oxa. Aqui, ó. Olha o que eu aprendi na aula do mestre Dendê, ó. Olha. Eu já fiz capoeira, tá? No meu prédio. Não, presta atenção nesse rabo de arraia, então. Ó. Não. Ó. Confundi. Pera aí, errou. Confundi. Calma. Olha aí. Esse passo. Uma. Tá entendendo mas nada, né? Esse é o Júlio dançando, pô. Isso não é capoeira. Não, né? Esse é o Júlio. Isso é o Júlio sem camisa fazendo. Tchu. É verdade. Isso aqui é o berimbau, ó. Isso aqui é o berimbau. Nossa, eu não tô achando. Eu sei que o Mario tá segurando pra não falar aquela frase. Aqui, ó. Isso aqui eu aprendi na capoeira do mestre Dedé, ó. Toma. Ah, agora sim, ó. Toma. Agora sim. Toma esse jab. Achando que aqui é o quê? Pouca bosta? Fico cheio. Aqui, ó. Isso aqui é pro... Pra bater na roda, ó. Bater na roda? Capoeira, mata um... Cuidado que bater na roda é um negócio perigoso. É verdade. Ixi, lá ele, vice. Agora você então, depois dessa, eu vou até me retirar daqui. Vocês me dão licença? Tem. Que bonitinho, tem um caranguejo. Ó. Eita, tá meio... É que o caranguejo tava na... Deu problema. Ganhou um pisante da Nike? Tá chique, hein, Dark? Dark, depois você me mostra a skin que tu falou que parece com você. Ó, eu vou usar essa paradinha aqui, mas não é pra tu dizer pro povo não, viu? Ó, essa paradinha aqui é da boa, ó. Essa daqui é boa, viu? Tu é doida. Ele tá fazendo amor com suco, tiro. Hein, Soto? Tá fazendo amor com suco. tá fazendo amor com suco. Mas não fala baixo, viu? Fala baixo. Deixa baixo, né? É. Deixa abaixo, Neng. Depois me passa o treino aí, que... É, as paradinhas... Maromba, entendeu? Suta... É, trembolona, aí você deca. Só o suco. Ó, tem um negócio aqui, ó, de... É, aquele... Puxa. É, transfer, não é? Um negócio disso aqui. Tava precisando disso aqui mesmo, ó. Agora, presta atenção. Ó. Não. Não. Calma. Agora, quando o bagulho... Quando eu quero, o bagulho some. Pronto. Deixa quieto. Tô me entregando. Depois, quando você achar, você... Quando eu achar, eu te ligo, ó. É. Eu te calo. Ai, que susto, caralho! Disse que fez de propósito. Ele disse aqui no privado, ó. Eu vou dar um susto na chave. Ele disse bem assim. Não, até quando ele não faz de propósito, ele me assusta, então... É, não, ó. Ele me avisa que ele vai atirar pra eu não levar susto. Outro dia eu falei assim, Chazinha, eu vou testar uma arma aqui, tá? Tá. Aí eu atirei ela e tomou susto. Acaba fugindo. Marca. Peraí. Desculpa. Acaba tá onde? Acaba tá pra lá, eu acho. I think... Fortnite é de cria, lá. Ó, tem um cabo exatamente ali, ó. Eita, quebrei a perna, hein? Vejo. Vamos ver, calcula. Abaixa que eu tô tomando tiro. Eu tentei, mas se nunca 99. Fizesse o olho que eu pulo, nem ia adiantar andar. É, ué, que você tem que fazer os negócios, né? As manobras, vida louca.
eu sempre quis aprender a andar de skate direitinho pra poder fazer aquelas manobras naqueles corrimão. Porra. Tô ligado. Só que aí, como eu tenho o joelho e o tornozelo fudido, eu nem, né, nem me liguei muito nessa ideia aí, porque... Senão você ia... Eu ia cair mais que o Neymar, entendeu? É verdade. Tá complicado. Se caísse mais que o Neymar e tivesse a fama dele, eu acho que valeria a pena. E o dinheiro, tá ligado? A conta, É, o problema é que não tem esses porém, né? Não tem, né? As letras pequenas, entendeu? Aí não as tem. As letras miúdas acabam com todo mundo. É, as letras miúdas. É só a parte do cair mesmo. Vou cair. Ó, o Ares tá lá longe, ó. Eu tô de cá. Ah, tá. Já alcançou vocês. Ai! Pula em cima, pula em cima. Ele falou pula por cima, ele disse. Por cima, cara. Não, foi em cima. É porque tava no automático, pera aí, meu irmão. Tava correndo automático, que eu tô jantando aqui. Bom rango pra você. Quem? É muito engraçado quando esse carro mexe a roda. Ai, que susto! Vamos lá, balandar aí. Tá cheio. Agora lembrou de matar ele. Não. Eu só apontei, só pra ele ficar com medo. Senta o dedo nele. Olha o cara lá, o cara lá. O carro é todo seu, viu? Tem certeza? Sei. Calma aí que eu vou fazer meu nome agora, hein? Tem um atrás do carro, se eu não me engano. Pera aí. Eu não tô falando do morto. Tem cabo ali. Cabo ali na rua, na estrada de terra. Ah, não, já tem uma coroa. Ui, ai. Roubaram minha kill. Roubei, velho. Ele já morreu, já? Morreu. Morte matada. Ó, tem um vivo aqui ainda. Que isso? Esse daqui, ó. Ah, esse aqui é o coisa do Eminem, né? Deixa eu ver. É, eu acho que é. Ué, né não. É não? É, cara. Aí, ó. Você deve ter ativado o bagulho de copyright na coisa dele. É, Kibaranga, o Ares. É o quê, bicho? O Ares que balanga os outros. O Dark tá perguntando como não. É que Kibaranga. Ah, como é que balanga? Pera aí. É, agora é muito cedo pra eu te... Depois da meia-noite eu te conto. Aí você dá uma balangada. Mas se você quiser dar a dedada... É, aí pode. Já pode dar. Já tá liberado. A balangada só mais tarde. É. 116 no cabo ali na frente. Derrubei um. Tem um miado morto. Tem um cabo ali. Filha da mãe tá me acabando comigo. Desceu um helicóptero. Helicóptero. Águia. Me ajuda aqui, boa. Ah, mais um aqui, matei ó. Matei um. Ai, ele vai me finalizar, esse filho da puta, velho. Ei, boa, tá voando. Boa chavinha. Tem tiro atrás também, galera. Eu tô espantando o maluco ali, que ia finalizar o Ares. Espera aí. Junta no Chapolin. Ah, é dois times, velho, eu acho. Ai. Meu Deus.
F no chat. Chegou um time do nada. É muita gente, tá doido. E o cara ainda tem um Way nas costas, pô, é difícil. Tudo porque eu tava juntando, moral. Mas aí a comida vai dar XP. Ué, quem que saiu? Puxa pro lobby. Eu puxei pro lobby. Eu tô no lobby, quer dizer, eu tô no load. Quando carrega, eu vou botar minha comida pra fazer. Beleza. E aí, Surijo, bem-vindo à live mais noob do Brasil, como é que estamos? Você tá bonzinho, cara? Eu fiquei numa dúvida, quantos anos você tem? Tá sem câmera? É, tá mó calor. Disse, oi, Baalm. Tá sem câmera, HJ. E aí, meu querido? Bem-vindo à live mais número do Brasil. Peepers. Eu sempre confundo o teu nick. Você tá bom? Qual é? Voltei. O Dark falou, vamos fazer rodízio. Vai e depois outro vai? O quê? Rodízio. Cadê? Volta pro lobby aí, que qualquer coisa eu saio. Eu vou só mais esse. Vai só mais uma? Tô xoxo, capenga. Ô, louco. Tá cansadito? Não, pra caralho. Ei, lindão. Eu vou te mostrar meu negócio depois. Eita! Negoção? Opa, tô de boa, cara. Vou mostrar um negocinho pra você. Falou pra mim? Falou comigo? É. Claro, pô. Ah, é, tá, acordei. Você ficar animado. Te mostrar um negócio pra você ficar animado. Eu tô com pra fazendo graça às horas. Essa altura do campeonato. Qual é, Surijo? Seja bem-vindo. Eu tô obrigada pelo aqui. Follow, Piper. Seja bem-vindo. Olha, eu também não entendo não, Surijo, mas
a gente fica sem entender como que é grátis mesmo, porque se falar muito, a Epic resolve cobrar. Não entendo como um jogo desse é grátis. Entendeu? Ou... Então não questiona é muito, porque, né? Porque todo o resto não é grátis. É que na verdade, o Fortnite ele é um dos jogos que mais fatura, tá ligado? É, porque assim, eles botam de graça pra faturar com as outras coisas. Isso, com exatamente. Passe, entendeu? E vende faturar muito. Faturar com você comprando skin. É, por isso que eles têm parceria é com um bando de como coisa. É que eu revisto a pessoa. É, só você chega... chega perto dele que vai aparecer. É, chega... vai aparecer pra você sacudir. Isso, se for no tecladinho, não é. E aí, tipo, eles ganham muito mais dinheiro. Então, pra eles, vale a pena deixar de graça e ganhar com a compra das coisas, porque vai estimulando, entendeu? Você vai jogando, vai estimulando. Você alguma hora vai querer comprar alguma coisa. É, exatamente. Ela tá right. Ó, galera, tem um caminhão aqui. Quem vai querer? Pois é. Pode utilizá-lo. É mesmo, né? Só eu tô precisando do caminhão. Ah, e depois dessa, só vou jogar mais uma, porque eu tô chabalausada, né? Então, não aguento muito tempo acordada hoje. É bom descansar um pouco, mulher. É, eu passei o dia inteiro quase dormindo. Descansar mais um pouco não faz mal, não. Ele coloca o jogo aí, quer comprar comp, não quer comprar... É, exatamente, porque... Se você, por exemplo, já tivesse que pagar caro pelo jogo e tivesse que comprar alguma coisa, você não compraria. Você pensaria, pô, por esse preço já deveria vir, entendeu? Tipo... Não é que nem FIFA, não. Eles mudam o título e cobram o mesmo preço todo ano. Exatamente. Todo ano um bug a gente compra. Vem os mesmos bugs, os mesmos problemas, os mesmos jogadores. No máximo acrescentar um jogador pra dizer que trabalhou. Entendeu? Mas é muito mais fácil, porque aí eles botam você pra jogar, aí você tá ali, aí vê uma skin do Homem-Aranha. Pô, que legal. Aí dá 2 minutos, você vê uma skin do Avatar. Pô, que legal. E quando vê, você gastou mais que um jogo pago. Exato. Quando você vê, você já é o dono da Epic, praticamente. Tanto coisa que você comprou, quase comprou ação junto. Quando vai ver, você já comprou um FIFA e não sabe. É. Eu não sei o que você quer dizer com isso, Chá. Não sei se você tá... Não sei o que você quer dizer. Isso. Não sei direto. Se isso foi uma indireta. Não, mas você é o dono da Steam. Você não é o dono da Epic. Nossa, aí vazou. Vazou. A não ser que você seja o dono da Epic também, eu não tô sabendo. Eu sou um sócio secreto. Mas não conta pra ninguém. É o senhor. Senhor CEO. Senhor CEO, tio CEO. Eu já. Depois que eu comecei a jogar Fortnite, nossa, eu já comprei tanta coisa, velho. No Fortnite. Não, e uma coisa que eu acho bem legal do Fortnite é que ele te dá muita coisa de graça. É, então. Isso eu acho legal. Além de você poder jogar de graça, ele te dá achei muita coisa um de duende. Graça. Esse é o primeiro ano que você joga Fortnite, já? Não. Tipo assim, você pega as recompensas de Natal, essas coisas assim, ou nem? Pego. Uhum. Ah, legal. Tudo que é de graça, inclusive injeção. Até. Exato. Ele tem todo ano, eles colocam a árvore de Natal e a gente, cada dia, pode resgatar um esqueminha. Ih, jetpack bosta. Olha, mãe, o gnomo, exatamente. Eu vi gnomo, mas gnomo não consegue a árvore. Meu Deus. É, pois é, Surijo. Tipo, então com isso... Ó o gnomo aqui, tá? Quem não coletou, tava aqui. Tem um gnomo aqui? Mas eu acho que ele... Ah, já sumiu com o gnomo, tá vendo? Ih, sumiu. Você roubou o gnomo, chato. Tô com vergonha, viu? Vou falar com a mulher dele. Ele tava ali. Ele tava aqui. O urso viu você roubando o gnomo, viu? O urso aqui. Ele... Ah, mas ele não pode falar nada, não. Ele tá meio tristão. Não haverá provas, não haverá. Não existe mais. Aí, foi você que sumiu com o urso, hein? Não, você sumiu com o gnomo. Aí você sumiu com o urso.
Então a gente fica na moral. É, então ninguém fala nada de nada. Não aconteceu nada. Eu não falo que você sumiu com o urso. Nada. A Luísa Mel fica de boa. É isso. E a dona do gnomo nunca vai saber que vai ser o gnomo dela. Oh, aceita essa arma aí. Vou pegar a fenda. Vou pegar. Tem uma fenda aqui embaixo, tá, gente? Por aqui. Dá pra ir pra casa do Snoop Drogas ali, ó. Snoop Drogas. Calma, chama. Snoop Drogas me risadinha honesta, hein, valor. Quebrou. Quebrou. Estourou a caixa de riso. Segurança. Deu pane no sistema. Eu tô indo de táxi aí, ó. Pane no sistema, alguém. Quem me desconfigurou? Snoop Drogas. Gosto desse cantor. Ó, vou mandar o Proerd na sua casa ainda. Falar em Proerd. Tem um vídeo do policial dando enquadro nos caras lá e fazendo eles cantarem a música da Proerd. Muito bom. Ai, caraca, velho. E eu que nunca levei quadro. Quando eu levei pela primeira vez, eu tava na praça com uma galera aleatória. Era aniversário de uma mina, os caras fez a gente cantar aniversário pra mina. Aí, ó. O máximo que já aconteceu comigo forem me acusarem de estar usando identidade falsa na porta de uma boate. Nossa, aí deve ser uma vergonha da peste. Era uma vergonha da peste, porque, tipo, foi início da faculdade. E eu sempre tive cara de ser muito mais nova. Entendeu? E aí, tipo assim, os caras estavam me acusando de usar identidade falsa, só que era a minha identidade de verdade. Só que, tipo, eu tinha 18 com cara de mais nova, mas o que, que eu posso fazer? É verdade. Aí, tipo, os caras não acreditavam que a minha identidade era a minha identidade mesmo. Tu entrou no final das contas? Entrei, mas foi uma confusão do caralho. Uns 40 minutos, 45 nessa na porta do negócio. Eu com a vergonha do caramba. Entendeu? Tem muita gente que hoje em dia ainda acredita, tipo, que eu, sei lá, tô na escola ainda, eu vou fazer vestibular, entendeu? O Avaluzzi também acharam que ele tava usando a identidade falsa. Ele tem a cara de ser bem mais velho do que apresenta na... Agora eu tenho mesmo. Ah, mas não tem não. Você não viu a foto que eu postei no Instagram esse dia? Parecia o velho da lanche. Meu velho da lanche. Fiz tudo. Ei, tem uns cabos aqui, hein? Tem uns cabos aqui na IPA aí. Verdade, acharam que eu era Charmander ainda, exatamente. Viram que eu tinha evoluído. Era um Charmeleon, né? É. Tem que achar Charizard. Tem uns cabos aqui. Arruda. Arruda é aquela planta. Só você que tem bala, né, meu filho? Só você que tem arma nessa jota aqui, né? Aí você tem uma asa delta. Asa delta, não. Meu que, bicho? Gente. Balanga. Help! Socorro! Help. Balanga que eu tô morrendo. Arruda, morre aí. Vixe, o sol tá longe, olha lá. O sol tá solto, é o que eu falei. Não tem jeito. Ele fica solto. Ninguém prende ele. É, ninguém prende ele. A lutinha não solta ali. Parede, se senta. Tá atrás da árvore, hein? 116.
Derrubado. Boa. Tem um na esquerda atrás da árvore, um na direita atrás da árvore. Puxando. Poxazinha. Ah, beleza. Pega o cartão dele. Peguei. Vai rir. Isso, rila ele e a gente é vai. Então, é, tô indo. A gente vai amassar esse cara. Já tô no esquema aqui já. Ah, acabou. Ó, pessoal, tem cartão aqui, ó. Tem cartão não, tem coroa. Solto, você vai ser solto agora. Opa, tomou tiro, tomou tiro, Valus. Thank you, God bless you. Da onde eu sei. Ali, ó. 105, mas também. Ele tá atrás da árvore ali, né? 52. Dropei a coroa aqui pra você pegar, solto. Ô, o carro vindo. Oi. Carro vindo. Ó, você... Você tem shield aí, solto. Tem. Os caras estão no carro. Ah, tem seu loot aqui no meio da água, aqui. 29 no carro. Ai, morri aqui. Ele vai estar me sacudindo. Ai, aqui, ó. Tá, pega! Morri. Tá rilando um amigo. Boa. Não vai rilar ninguém, não. Não vai rilar ninguém, não. Ele vai me finalizar. Nossa. Que deu? Ui! Nossa, ela desviou do carro umas 4 vezes ali. Não viram os caras. Amassou, tá? Fez a play. Tentei. Tem que... Mamarotinho. Ai, que delícia! Todo mundo, né, na verdade. Vai puxar pro lobby, né? Quem é que vai vir? Eu puxei pro lobby. O Dark vai vir. E aí, galera, obrigado aí. Valeu. Vai sair também? Solto. Vou sair. Beleza, valeu. Obrigado pela play. Obrigado novamente também por Spirit Fair, depois eu vou jogar. Tamo junto. Qual que é a skin, ô Dark? Qual que é a sua skin? Deixa eu ver qual que eu acho que é a sua cara aqui. A do Lethal Company, não é não? Não sei se eu acertei. Essa vai ser minha última, tá? Vai ser beleza. A minha saideira. Vou aproveitar e ir pro codizinho. Tá. Se eu não estivesse no modo soneca, eu teria. Teria o quê? O codizinho. Até iria. Code? É que ele tá no modo economia de energia. É, não entendi. Tipo, você até iria no code? Quer dizer? Sim, cara. Até tá. Iria no code. Entendi. Tá surdo? Como é que você tá... É que ele é tio. Não, mas ele falou, deu pra entender, pô. Eu entendi? Entendi. Eu só não dou um grito porque é se respeitar a Char. Obrigado. Grita no meu ouvido, Alô. Não, tu não gosta. Você só me dá fora. Depois eu vou te dar dentro. É. Ai, que delícia. Já viu o Cavaleiro de Nike? Não, esse eu não vi, não. Mas eu achei que aquela ali, o Dark, fosse mais a sua cara. Do. Não, ele tá falando porque agora dá pra colocar sapato nas skins. Olha lá, o Cavaleiro de Nike. Meu Deus. Ah, é o dele agora. Entendi agora, entendi. É que eu sou leve. Obrigada. Nossa, velho. Meu Deus.
não paga de nada. Eu até diria que tá feio, mas... Ah, na verdade, tá feio mesmo. Olha, até que tá não feio. Tá tão feia a combinação, porque tá meio que combinando que tem vermelho na roupa. Então, tipo, tá meio tom sobre tom. Aqui, no momento, o personagem stylist do Fortnite tá meio, tipo, tom sobre tom. Mas se fosse outra cor de tênis, ia ficar feio. Deixa eu colocar no meu aqui. Um Jerry. Deixa eu ver se tem. Seu tênis é RGB, esse aí. É, o meu não tem. RGB. Ai, que Deus! Poxa. Oi. Eu tava pensando em refazer aquelas artes lá, tudo naquele esquema de... Naquele bagulhinho de ontem. Ah, eu acho que vai ficar legal. Os painéis, da Twitch, os negócios tudo, sabe? Ah, eu acho que é legal você refazendo aquele padrão. Acho que ficou bonito. Eu também. Que aí fica tudo sincronizado, né? Tipo, isso. Igual e tal. É legal que o seu cabelo tá voando, ó. Quando você gira o dedinho lá, eu giro. Você vai girar o dedinho, vou girar. Uhum. Muito bom. Isso aí é sincronizado ou é... Não, emotivo? Não é sincronizado, não. Caraca, ficou bom pra caralho. Na cagada, né? Exato, porque eu botei depois. Certinho. Oxê, quem já pulou? Dá aqui achar. É porque eu gosto de andar de moto flutuando. A gasolina tá cara. É querosene. Ah, mas aqui... Mas aí... É o quê? Querosene. É álcool. É álcool. Ah, pela tela voando é gás hélio, né? É. Não, pô, pode ser também. É gás. Ai, eu vou bater no cara com uma banana. Ai, que delícia. Vai dar bananada nele. Vou citar banana na cara dele. É sobre. Eita, tem um moço aqui na coisa, na plantação. Eu já plantei a bala nele. Ah, então tá ótimo. Pronto, colhi eles. Tá maduro? Tá. Tava pronto pra colheita. Jesus, que calor, cara. Aqui tá quente, mano. Eu tô nem com calor, nem... Cara, tô tipo, temperatura ideal, sabe? Eu tô com calor, mas é porque... Você tá doente, Avalus. Quer dizer, pode... Tô. Devo estar mesmo. Tá estranho. Mas você não falou que sua garganta tava meio chablausada também? Não. Não? Pra esses dias, não. Ué, que porra foi? Aí, ó, a Capibet tá pagando, viu, do mal? Olha aí. Eu já tô aqui. Pagou aqui, também, né? Pro Ares hoje, ele ganhou mil capivaritos. Sure. Mil golpes. Oi. Eu tô com a... Golpitos. Não é golpitos. Tô com a Eita, e essa manobra aí, hein? Ninguém viu. Eu vi. Não, é tudo uma ilusão. Aham. Ajuda aqui. Aí. Pô, gado. Eu espero sentado. Ah.
E aí, do mal, bem-vindo à live mais número do Brasil. Do mal que tava fingindo mais cedo seu tio, tá? Eu vi, tá bom? Olha, fake Nelsons. Fake Nelson. Isso é crime, tá? Isso é creme. Isso aí é creme, hein? Isso é creme? Isso é creme. Vou denunciar pra Palmeirinha. Eu só vou pegar minha janta rapidinho. Beleza. Tá bom. Ih, rapaz. Senhor do mal, como previsto, deu sorte e ganhou 5k. Esse tigrinho só paga, bicho. É só a vitória. Dá mais que a telecena, né? Dá. Vale. Vale menos que dinheiro. Barra de nada. Se você dava barra de ouro, aqui dá barra de nada. Vale menos que barra de dinheiro. Um bloco de dinheiro. Menos que barra de sabão. Seja bem-vindo de volta, Surijo. Ajuntem. Se ajuntem. Opa, aquele. Tô indo. Acabou direto pro lixo. Alguém clica aí, ô. Jogaram a chazinha fora, bicho. Você jogou fora. Amor, que eu te dei. Aqui. Pô. Valeu, Dona. Você deixa o cara jogar, entendeu? Você, ele te joga no lixo, olha isso. Você viu? Dark, você nunca foi assim, Dark. Que isso. Aqui o carro pra você. Só porque tá de tênis agora, tá... E aí, Surijos? Welcome back. Isso é o quê? Metallica? É, Master Puppets. Ah, pô, é muito bom esse emote. Eu só não comprei porque eu uso... Master of Muppets. Eu só... Eu deixo sem música, então, pra mim não... Eu deixo com música pra sempre ouvir essa pedrada. É verdade. Ai, ai, que susto! Tá devendo, maluco? Tô. Ai! Chega aqui, chá. Quer pilotar? Não, eu vou deixar pra você porque eu tô comendo. Ah, tá comendo? Então tá bom. Eu tô com mais. Aí não dá pra eu ser veloz e furiosa enquanto eu tô comendo. Tá bom. Ó, como ele vai. Nossa senhora. Bicho. Meu Deus. Deu muito agora. Que isso, hein, Dark? O cara deu um twist capado reverso lateral. Dark é acrobata. Não é? Se tiver no teclado, só aperta R aí, por favor. R de rapidão. Rapidão! Oh, estão atirando em nós, ó. Vim só pegar essa 12 aqui e é isso. Jorginho, me empresta a 12. Ui! Bora tretar? Em cima da casa ali, ó, do telhado. Ele tá com o sniper, ó. Eu vou ter que ruxá-lo. Puxou dentro da casa também. O doidinho disse que nova ali tá na vida, viu? Esse aí que saiu do telhado. São skins iguais, tá? Tá bom. Ele tá aqui embaixo. Sim. Ali, ó, tá perto do carro. Ele vai pegar o carro. Tomou muito esse aí, hein? E tem um outro também atirando, tá? Aqui em cima do telhado. Tá vendo da equipe. Boa. Vou morrer.
Chama, onde? Na vida, na vida. Caído. Derrubou o roxo. Acabou! Quero a sniper, quero a sniper. Não foi eu, não foi aqui, eu. Aqui, ó. Só sei. Olha mais aqui, ó. Olha, mozão. Ah, você tá com coisinha. Dineido. Ai, que susto, Dark, com esse negócio aí. Também é um susto também. É, parece um lagarto. Lagarto? Ah, é. Ok. O lagarto não fica, tipo, com a língua puxando os negócios? Entendi. Mas não é? É, não, eu entendi, mas na hora assim eu não... É o Gico. Não associei, não. Opa, foi mal. É que eu tava comendo. É. Obrigado. Bonito. Ai, que susto, Dark! Dark pegou o carro, lá vamos nós. E lá vamos nós. Vamos para o lado Dark da força. Vale para onde? Estamos no meio da sede. Vai explorar o mineral? Olha o tanto de mim que tem pra cá, seu, olha. Olha o tanto de mim? Olha lá, uai. Pão de queijo? Pão de queijo, mi e café quentinho. Ó. E tem uma equipe aqui, dando sopa. O Dark encosta os caras. Derrubei o... A chazinha tá dando pra carretada, bicho. Boa. Eu selecionei errado. Acontece nas melhores famílias. Que isso? Acontece com várias. Exato. Mas eu dei assistência pelo menos no final, ó. Olha aí, ó. O importante é o que importa. Exato. O importante é participar. A Chazinha só dando picaretada no carro. Mas que porra é assim? Bluetooth. É uma gameplay diferente. Novidade. Ó, oh, quem tem... É um patch de atualização. Eu já tô full. A não ser que tenha um sniper. Eu tô com a sniper branca aqui, só isso. Ah, também. É o novo patch de atualização que veio hoje? Aí vem com banho. Picareta a longa distância. Nossa. Poxa, sente. Nossa, o cara ficou com dois de. Botizão. Né? Balanga! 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 Deixou o balangador balangar, né? Tem um lá longe, ó, pra baixo. Lá na PQP. E tem um outro pra esquerda aqui também. Esquerda. Esquerda. Ai! No corpo. Ai, ai, ai! Ai, Chaves, dá de shot, Chaves. Ai, Chaves, na cabeça, Chaves! Derrubado! Já era. Ele caiu direto? Caiu. É. Uhum. Mataram o outro ali. Foi o que matei, então. Aqui, um sniper verde, a Valuz. O outro aqui também tinha. Ah, beleza. Os bots tudo full loot e a gente... O branco. É. Tá bom, é bem sobre junto, isso. É sobre isso, tá tudo bem. Peraí. Ai, que susto! Ai, Dark me atropelou!
Meu Deus. Eu tô em Alagoinha. Ai, que foi isso? Mano, foi os caras. Ah, os caras mandando torpedo, ó. É, SMS. É, torpedo. É, tecle 022. Bate o nome. Não dá pra acertar torpedo com tiro. Não é realista esse jogo. Não gostei. É, né? De tantas coisas que são realistas aqui. Tinha que poder mesmo. Cadê o Ares? Ares? Tô morto. Ares. Virei. Caiu? Cartão, aham. Te derrubaram? Oi? Te derrubaram? Me derrubaram e me finalizaram. Era o... Acho que deixei... Acho que sobrou um caído... Ah, morreu outro. Deve ter dois impés. É. O Dark tá indo aí de carro. Dark, atropela eles. Eu confio no seu potencial. Olha como ele vai. Ai, carai. Ó, na casa ali, ó, dois caras. Os dois que faltam. Tem um no mato aí, Dark. 75. Boa, caiu, deixa cair. Fica embaixo aqui, ó. Boa, aê, cara. Oh, olha! Isso aqui? É. Já fala até revivendo aqui, ó. Sentar os dedos no Dark. Ai, cadê isso? Obrigado, jovens. Nós, velho. É nóis, tio. Ah, não, bicho. Tava meio injusto, meu. Ah, o loot é de vocês aí, é vocês que decidem. A granada hoje não tá tocando. Esqueceu de abrir o coisinho? Não. Tá, bugou então? Tá aberto. É. Ô, Dark, você precisa de vida também, mano. Tildão. Ô, Avas. Sniper na roxa ali. Nossa, eu com a verde aqui. Acabou de... Acabei de achar ela. O carro tá parecendo uma latinha amassada. Tá mesmo, viu? Vamos lá pra safe. Pega... Oh, usa o Tildão, Charles. Usar o Tildão? Ah, mas você não vai sniper, aqui, não? Tem, você tá aqui. Eu achei uma roxa de igualzinha assim. Ah. Você viu como é que tá o porta-malas isso aqui? Tá lindo. Ele abre sozinho. Caralho. É tecnologia. Você dá uma bicuda e desmonta, ele é ego. É. Dá nem. Ah lá. Meu Deus. Ah lá. Ele já tá pronto pra já botar as malas já. É. Olha como ele vai. Menos perigosos. Olha lá! Abriu a gasolina. Ó, o Drake correndo mais rápido. Segue o fluxo do rio aí, ó. Ih, olha lá! Tentando sabotar nosso carro novinho. Dá pra anunciar como seminovo, tá? Vamos sair da concessionária. É. Aí aqueles anúncios lá do Mercado Livre. Usei apenas duas vezes, de bem conservado, como você pode ver nas fotos. Aí tá lá o fudido. Tadinho. O carro tá bravo, hein? Tudo pelo conteúdo. Será que vale a pena? Pode ficar, pô. Olha, pode ficar curda. É o olhinho pode brilho, hein, velho. Pode ficar pegando, tá ligado? Pode ficar pegando. Com a mão, dando a zap com a mão fechada. Pode ficar. Aqui, ó. Ai, errei. Ai, que susto. Tira isso pra cá, ó.
Tem um cara de snipe ali, ó. Meu cara parado, mano. Não, amigo, não, amigo. 76. Podia botar a bomba nesse carro aí que já tá chabalosado? O único tiro que eu vou acertar, a garagem tá tancando. 116, porra. Cara, tudo mal. Caralho, o bot tá lá em cima do bagulho lá, velho. Tá lá no céu. 116 no cara lá em cima do bagulho lá. Derrubei. Cara vem mais pra perto, hein? Cara vem mais pra perto. Mata o bot. 31. O bot não viveu, cara. 31. Ah, mentira, mano. Acertou o bug, morreu, morreu o cara. O cara voltou. Tem um no teto ali também, ó. Tem um no teto daquele prédio. E tem um atrás da árvore, 27. Não, gente, tem essa árvore. Ó, o cabalá. Nossa, miado. Ó, tem um cara ali, ó. Eu acho que tem um cabavuço, viu? Desping rapidão. Tira o ping aí. Oh? É o rosa, quem que é o rosa? Pera aí, deixa eu pingar. Deixa eu despingar. Isso, despinguei. Boa. Obrigado. Geneido. Ali, ó. Ai! Mas ai, cara, não é não, velho. Precisa de shield, grande. Oh, os caras tá com a mira boa, viu? Aí, por enquanto não. Vou dar aqui. Quer um shieldão aqui? Aceito, Char. O cara aqui, ó, acertando os caras aqui de baixo. Oh, tomei tiro de onde? Obrigado, Char. De nada. Eu tô também com cura aqui. Olha, tá, eles estão passando aqui. Ai, caralho, me clica aqui rápido, rápido. Tô clicando. Valeu. Costa. Boa. Derrubei lá em cima. Boa. O cara que tava atirando vocês, eu derrubei. Tá. Alguém tem mais shield aí, não, né? Não, tem. Eu tenho mais coisa de vida, se precisar. Vai. Nossa, telhadinho. Telhadinho? Então ele vai... Vamos aproveitar pra passar, que ele tá healando o amigo. Tá. Jetpack, mochila. Nesse rumo aqui. Eu tô aqui pelo oposto da esquerda aqui, tá? Com o Ad. A outra esquerda. A outra esquerda, exatamente. Vem cá. Tô indo. Beleza. Acho que tá aí em cima da gente, hein? Sim, sim. Cadê? Deu bem um aqui. Eu vou. Tô interrogando, tá? Aê, ó! Caraca, isso foi muito lindo, na moral. Na moral. Não, vocês não viram o que eu fiz aqui, velho. O cara se jogou do telhado. Eu clipei já. Aí eu vim lá de cima e quando eu tava chegando no chão, eu dei o último tiro e ganhei um play. Ó, tá vendo? Essa era pra ser a última, tá vendo? Era, é verdade. É. Matamos 24. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Deixa eu ver. Eu fiz nada nessa play, velho. Eu fiz 10 eliminações por.
Eu nem vou ver o que que eu coisei pra, né? 22 ah, o soldado acerta, já tá no código, tá? O soldado... O soldado? Postos, soldado aí postos. Sim, é, ele tá no código. Cara, você salvou minha vida um monte de vezes. É nóis, vou sempre salvar, ué. É o SAMU do time. É nóis demais. É o quê? É o SAMU do time. Eu sou o SAMU. Você ouviu o quê? Eu sou o Xamu. E aí, Braia, bem-vindo à live mais noob do Brasil. Aí, ó, já fechou, ó. Joga você, Braia. Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que tá o soldado lá. O soldado tá em live? Tá on, aham. Boa. Soldado tá on. Vou dar uma encostada lá na live dele. Soldadão. Ver se tem vaga. Ele joga com a galera lá, né? Não sei se vai ter. Ah, mas ele abre pra você. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Chazinha, muito obrigado. Melhoras pra você, tá? Obriguei do Preje. Amanhã já espero estar mais funcional. Pera, qual é, Brian? Seja bem-vindo. Tô vendo nada, mas não tem nada na tela mesmo, o Brian. É porque ele vai pro codezinho. É, vou trocar pro code. Aí eu coloco nessa tela aqui que não mostra a minha área de trabalho. Mas eu vou pensar numa telinha melhor. Relaxa que eu já pensei. Ô, louco. Só falta fazer. É. Ah! Fazer. Não sei do que. Não, tô brincando, sei sim. É verdade, você me disse. É Alzheimer. Entendi? Então tá bom. Eu vou tentar fazer essa semana. Tá morto de Celitanos, né, Brian? Gente, obrigado pela presença hoje, pela Playson. Obrigadão. Obrigado, Gandhi, novamente pela raid. Eu vou de deitas que eu tô meme da gripadinha, mas... Ele tá jogando com a galera lá. Caramba, desde as 5, meu Deus. O quê? Que o Braia tá no Celitanos. Putz. Aí é triste, hein? Até mais, Pequim. Obrigado... geral aí que colou. Obrigada por também ter jogado. Boa descansinho pra vocês. Valeu, Charzinha. Até mais, gente. Capivã. Muito obrigado pela raiz de Charzinha. É nóis. Meu OBS bugou. A parte que fica no chat ficou preta. Aham. Uhum. É, clica com o botão direito pra atualizar. É, agora já foi. Agora foi. Meu Deus. Agora foi o quê? Agora deu certo ou você já fechou? É, descoisou. Ah, desbugou. E aí, Brian? Mano. E aí, boa noite. Buenas. Oi. Droga, Brian. Só de buenas. É o Toretto. Quer jogar um codzinho? Ah, vou jogar uma só. É. Tá cansado, né, mano? Que amanhã começa de novo. O CL Thanos é forte, né, cara? Derruba nós. É, eu sei como é. Sério, estamos em as joias do trabalho. É. Vim pra outro golpe? Que golpe o quê, rapaz? Não, mas aqui que tem golpe. É, exatamente. Lá não tem golpe, não. Isso, é lá no Shark que tem golpe. Aqui, não. Não. Eu falei o contrário.
Tá vendo aí? Aproveitando da pessoa que tá... Tá doentada. Já era, Chá. Não adianta, não adianta. O editor vai tirar a sua explicação. Só a primeira impressão que fica. Já cliparam aí. Eu falo pra galera não clipar. A primeira edição é a que fica, né? A primeira edição é a que fica, exatamente. Entendi. Tá vendo aí? Assumiu ao vivo, gente. Não, aqui é que tem golpe. Então? Lá não tem golpe. É, então. Como é que eu não, aqui na sua, pô. Não, não, aqui, quando você fala... Não, você tá aí na sua casa. Não, mas eu tô na sua live. Não, é errado, errado, errado. Não é da minha casa. Não, não, eu tô ouvindo uma retransmissão. Então você tá dizendo que é... Não, o quê? É o quê? Não, você tá coisa numa retransmissão. Não, não, eu tô ouvindo você transmitindo suas informações. Ah. Dizendo em primeira pessoa. Sim. Eu tô só transmitindo, dando voz, tá vendo aí? Tá. Ó, o Brian acabou de perder 5.600. O Brian é um azarado. Esse tigrinho quase nunca ninguém perde. Mas ele dá sempre toda azar. Toda vez que eu apostei, eu perdi. Deixa eu ver agora. É que você então. É outra azarada. Sou azarada. Ah, entendi. Somos todos azarados, né? Ninguém não, não, pera não. Ah. Cadê? Aposta aí, quero ver. Vou só apostar, que vai ser a última coisa que eu vou fazer antes de dormir. Vamos lá. Vai dormir feliz. Ó. Ou não, né? Vou apostar baixo, hein? Botar 450. Dá um au. Não, que ó, o quê? Não sou doida, não. Aposta baixo, Neng. Ah, viu? Perdi. É que só ganha quem aposta alto. Ah, sim. E por que, que ele perdeu quando ele botou o all? Então? É porque é baixo, ele tinha pouco saldo. Não, pô, ele tava com 5.600. Só isso. Isso aí não é nada. Tá vendo aí? Obrigado, Valuzzi, por provar minha teoria. Droga. Ele ganhou por fora alguma coisa. Aí, tá vendo? Ele ganhou por dentro. Ai, cadê? Ah, oxi, ganhei nada não. Isso aí é... Como é que fala? É JavaScript editada. Ih, porra de JavaScript, rapaz. É bot, galera. É comando de bot. Deixa eu tentar mais... Ó, vou tentar só senzinho, hein? Coloca algo que você ganha. Não vou... Você acabou de fazer isso, perdeu, Brian? Como é que ele tinha um pouco saldo? É porque o pobre dei, cada vez fica mais pobre, entendeu? E o rico cada vez fica mais rico? Exatamente. Quem é rico apostar tudo, aí ganha. Ó, eu tenho 434.140. Eu sou a sétima na posição. Olha aí, ó. É, eu tô bilionária de Ariscoins aqui. A fundadora do canal. Deixa eu ver, hein? A fundadora do canal. A fundadora, eu ouvi, certo? Eu tentei salvar o seu mercado, mas você que afundou o seu próprio mercado, tá? É verdade. Seu mercado faliu e eu não tenho nada a ver com isso. Você me mandou embora. Você melhor mandou funcionário embora. Do mercado. O mercado falha e ele apela pro botão. Tem que citar o dedo. É, pois é. Ah, cadê você? Ó, vou apostar 500 só. Aí, quentão. Esse negócio de derrada aí sempre... Olha aí, perdi de novo. Golpe! Golpe! Só ganha acima de 100 mil. Acho. E se a pessoa não tiver 100 mil? Aí, como é que ela pede. Vai? Aposta 100 mil pra você ver se você não ganha. Já foi duas derrotas. A próxima, estatisticamente... Estatisticamente? Segundo o Brian, economista... De Harvard. O Brian é economista, que atualmente tá quebrado, é um ótimo economista. Ah, tô quebrado. Sim. Eu dou aula em todas, né? Tá bom, hein? Vou apostar 100 mil. Foram. É a última e eu vou dormir. É que eu dou aula em todas. É verdade. Ó, é a última, hein? Aí é foda ganhar. Foda, ó. Olha isso. Olha isso. O que você tem a dizer, Ares? Eu apostei todas as quantias diferentes, eu perdi em todas. É que você tá com azar hoje. É, né? Hoje, né? Nunca ganhei. Olha aí, caí da sétima posição pra décima. Ó, a Valúcia tá ganhando. Tem alguma coisa aí. Olha aí, tem alguma coisa aí. Os mortos
Não perdi memória. Eu sou mod, eu devia estar ganhando também. É que você é a fundadora do canal. Entendi. Eita, eu perdi de novo. Não apostem nisso, tá bom, gente? É golpe, são minhas últimas palavras aí. Boa noite pra vocês, tá? Valeu, não, Chavinha. Bom descanso pra você, melhoras, tá? Briguei do Prage. E ó, agora ela perdeu tudo, quase. Metade. A fundadora, a fundadora. Pô, não vem que eu não sou Titanic daqui, não, tá? É verdade. Não, é verdade. Chavinha foi o motivo do sucesso desse canal. Motivo? É só isso, gente. Eu não vou dizer mais nada. Eu sei que vocês estão esperando alguma coisa. É só isso, não tenho mais nada a dizer. Fiquem tranquilos. Não, eu sempre estou esperando alguma toda vez coisa que eu falo, depois, entendeu? Toda vez que eu falo alguma eu coisa... Eu espero alguma coisa vir depois. Quando você toda, um dia, toda, espero toda, alguma coisa vir depois. Toda vez que eu falo alguma coisa assim, positiva, aí vem na minha mente, vem achar, lá vem. É, então, eu já estava esperando já. É, eu posso tomar cachaça com meu limão. Eu só tenho que comprar cachaça, o mel e o limão. Bora, aí sim. Caramba, mas ajuda. Você tá no game já? Ah, já tá aqui até. Valeu, gente. Até mais. Valeu, Chazinha. Obrigado. Valeu. Bom descanso. Valeu. Melhoras. Valeu. Obrigado. Beijo. Coordinados. Ai, ai. MLs. Conclua contratos para ganhar pontos. Lavas. Opa. É, eu vou te mandar um negócio lá no Discord. Demorou. Oh, ah, tá certo. Ontem eu tava editando um vídeo, mano, ficou muito bom, cara. Eu ia mostrar pra tu. Aí... Eu tava de Deitas e Dormes. Aham. Uhum. Aí a Char tava on, aí eu mostrei pra ela, me deu umas ideias, mano, que salvou, tipo, ficou muito da hora o vídeo. Suave, pô. Vou ver o joguinho do Botafogo. Pois a é, mostra. Cara, eu mutação de placa ainda, que não sabe nem fazer uma instalação direito. É meio dia. Já perdeu já, eu sei nem que tá sendo. Ah, ele tá como não listado porque eu ainda vou finalizar ele, saca? Eu fiz um processo de edição ontem, que possivelmente é o certo a se fazer. E foi bem mais safe pra... Eu primeiro revisei até onde eu queria o vídeo. Depois eu passei só fazendo os cortes. Aí, tipo, enquanto eu tava fazendo os cortes, eu já tive umas ideias pra... Dos áudios, dos negócios que eu ia colocar. Aí depois eu adicionei o áudio e criei uns negocinhos. Ainda falta só finalizar. Mas ele aí tá completo. Você não vai sentir falta de nada. Só que eu quero colocar mais umas coisinhas. E transformar ele em versão vertical também. Muita gente aqui. Beleza. Eu vi muitos paraquedas. Você tá em cima? Não. O som do jogo até que tá fácil de identificar, não tá difícil não. Você mexeu em alguma config? Não. Movimento inimigo! Também não paguei, tá? Não.
cara aqui, né? Matei um. Matei outro. Marca aí esse cara. Quantos caras são? Um só, o Alucard. Tá aí na frente, na esquerda. Ah, errei tudo, cara, mano. Eu também não sei como que eu morri aí, velho. Olha o cara escondido. Persegui o cara e não morri. Aí é foda. Tá o derrubado aqui, hein. Vai lá quebrar tudo. Ah, eu consegui te largar? Caralho. Não é porque... Não faz tempo que não jogo o código. Vai deixar? Tô achando. Eu achei que você ia pegar a SMG. Não, deixei pra tu. Por quê? Ó, ó uma placa aqui, ó. Ó. Nossa, se é red, ele cai. Ai, que susto. Precisa de munição, Brian? Opa, sniper ali, ó. Caralho, você rushou. Sniper na outra casa. Onde deveria estar, não. Tem dois. Já veio um. Eu vou botar aqui o clipe. Beleza. Ô, Brian. Oi. Pega a munição aqui, ó. Duas para nós. Eu tenho. Não, mas pega aqui. Ah, tá vindo mais. Sai. Acabou, acabou. Tem mais? Costa. Tem sniper, Brian? Não. Tem cara aqui? Na casa aqui na frente. Padrões ativos da área. Tem uma caixa de armamento chegando. Ó, oh, duas colocadas. Matei ninguém. Ô, oh, bicho. Mas não é ruim, não. Não é pra ser ruim, tem que melhorar muito. Ô, oh, mano, me mata não, pô. Minha última partida aqui. Tem uma oportunidade de ganhar mais hoje. Não deixa ela passar. Vai que cola, né? Né? Ui! Onde? Ai, bora. Vai mais? Mais uma. Pode ir não, eu vou pegar um negócio ali. Vai lá. Dirigindo meu carro. O que você achou do vídeo? Oh, muito bom, mano. Ficou bom mesmo? Ele sozinho da hora.
Aquele, puta, da hora, velho. Aquela finalização, aquele fim de vídeo ali foi eu que montei, ó. Pirati, eu fiz mó gambiarda, porra. Eu tava... Eu achei um pack de edição, saca? Aí eu achei aquela... Uhum. Aquela coisinha, aquele... Aqueles quadradinhos ali no... Do final. E... Só que ele é branco. Aí eu peguei e usei o esquema de correção de cor do... Do CapCut. Ah, continua. Pra deixar naquela corzinha ali. Ficou tão bonitinho, velho. Aí tá, eu tava mostrando pra Char, né? Aí eu peguei, editei o bagulho. Aí quando eu fui exportar, aí o CapCut falou assim, você tá usando recursos da versão Pro. Nossa, que filho da puta. Aí eu falei, caralho, não é possível, mano. Não é possível, cara. Esse deu play e gravou a tela. É. Você viu que aparece quando você morre de queda? E aparece o quê? A mensagem que aparece quando você morre não, de queda. Não, nunca reparei. Aparece ali, seu nome, dali, fez merda. Sério, que da hora. Cara, 30 anos que eu jogo esse jogo, nunca reparei. Não, esse é de agora. Agora. Ah. Nessa season. Nessa integração, no caso. Tem muita coisa que mudou, cara. Foi? Muito aí. O que foi, Brian? Ali apareceu. Mudou muita coisa mesmo. É. Caiu ali, apareceu. O Seus fez merda. Ah, da hora. Tem cara em cima. Bom jogo pra vocês aí, mano. Valeu. Depois nós troca ideia. Valeu. Ah, você me responde lá no Instagram, no Discord o que eu te perguntei. Beleza. Valeu. Falou. Que bala que ele tomou, hein? É. Ah, você derrubou ele, pô? Ai, tá levantando só. Derrubei de novo. Ah, ai, ai. Tomou muito. Eu morri pra tu? Não. Eu vou cair. Ai. Tô teleportando tudo. Não, você tira ali da cadeira. Onde eu tô, Ares, pra tu? Ixi. Do meu lado aqui. Meu jogo, eu já tô lá no chão, tá teleportando tudo, mano. Ah, que bosta. Morri, Brian. Ah, você tá travado no canto. E ficar quietinho aí por uns 5 segundos eu volto. Meu jogo caiu. Você tá sarrando na parede. Eu vou cair do outro lado. Quando começa a jogar bem de sniper, meu jogo cai. Né? Aí é foda, hein, velho. Tô focando o artista. Pronta pra
Até pô, tá jogando bem, deve ser hack. Ativos da área. Dois horríveis. Oi. Alô. Alô. Acabou? Acabou. Acabou-se. Deu ruim aí? Não, voltei já. Você vai mais uma ainda? Posso ir. Eu vou jogar um bocadinho até. Capivara harmosas. Dança, chazinha, dança. Minhas costas tá quebrada. Tá quebrada, né, cara? Porra. Eu te entendo. Eu cheguei hoje do trampo. E umas 5 da tarde, ó, abri no live 7, né? Umas 6 da tarde, na real, falei assim, eu vou deitar aqui, mano, que eu tô, não aguento. Tava caindo de sono, aí eu deitei e dormi 40 minutos, eu acho. Só acordei antes
Porque tá calor do cacete, velho. Nossa, tá mesmo, hein? Tá, mano. Sai fora. Mas eu tô pensando em encher outra garrafinha de água ali. Vai lá. Não, agora não. Vamos terminar essa play. Na próxima eu vou. Mas isso aí que eu fiz foi opcional. O trabalho mesmo acabou 12h20. Entendi. Depois disso eu vim pra casa. Na verdade, eu já saí pra fazer umas entregas. Eu vim pra casa, deitei 40 minutos, depois voltei. Tá ligado, né? Eu cheguei agora. Fazer um troco, né? É isso aí, né? Tá foda ficar carregando os negócios que é das costas. Uma dor de pessoas também. É. E aí, Gilzão! Seja bem-vindo à live mais noob do Brasil. Oi, Gil, tudo bom? A Charzinha, ela tá chablausada, ela tá gripadinha. Aí ela fechou mais cedo, mas a gente tava jogando até agora há pouco. Você tá bom, cara? E aí, soldado, obrigado pelo destaque aí, meu soldado zoeiro. Tudo ótimo, então tá bom. Soldado zoeiro mandou uma raid com viewers. Opa, soldado zoeiro, valeu pela raidzona. Como é que foi? Como é que foi a play lá, cara? Que esse alerta é muito bom, né, cara? Mas já tô ouvindo ele tem uns 4 anos, no mínimo. Mas tá pouco. Tem uns cabos pra cá. Tem, na frente aí já. Nossa, tá pistola. Vou trocar essa pistola por nada. Opa, aqui na frente já. Colete. Aqui é só tapa certeira, hein, o Pei é sniper nas costas dele. Foi boa, novamente quase perdendo o final. Uma hora a gente tem que fazer uma playzinha, o Dado. Vai pra aí, tem muita gente. Eles não quiseram finalizar. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Brian, tá sem placa? Tem. Aqui, ó. Roda aí, ó. Derrubei. Boa, garoto. Outro desceu ali. Acabou. Matou? Uhum. Tem mais um. Pera, eu vi um cara ali ou eu tô doido? Acho que o cara se assustou também. Eu acho que o cara... Carai. É nada. Tinha um cara aqui, mano? Ô, garotada, vocês que estão vendo aí. Eu tô ficando louco ou entrou um cara aqui? Eu acho que ele tomou um susto também, tá ligado? E eu só não reagi. Eu vacilei muito, tenho que ir. Tá batendo a escrita. Ih, rapaz. Então tô vendo demais. Meu Deus. Tem que ir no médico. Mas achar não serve, que achar que é botar o dedo no meu toba aí, não. Pai. Você acredita nisso, bicho? Acredito. Você vai deixar? Claro que não. Então eu tô vendo mais do que... Nossa, fila da puta.
Nossa. Que bala. Ah, e esse aí, você viu? Derrubei um. Boa, garoto. Derrubei dois. Porra, bora. Derrubei de novo. E aí, meu querido? Avisei. Tudo ótimo, mano. Você tá ali, bom? Ares. Ele pulou. Entrou aqui? Juedes Mini 4 Underline, bem-vindo ao canal mais novo do Brasil, menor que 3. Caiu em cima. Tá onde? Ah, obrigado, mano. Também eu faço os meus, mas valeu aí a oferta. Tamo junto, cara. Essa é sua nova chance. Pode cair aqui novamente. Posso? Valeu. Tudo nosso. Tem um inimigo descendo na área. Carne aqui de novo. A cama, eu tô com calor da porra, velho. Ô, soldado, tô numa dúvida aqui. Tá, porra. Dois caras, vai. Você tem ar-condicionado, mano? Você é de onde? Aqui quando tá calor. Aqui não tem ar-condicionado, sabe? Vai mais ou já vai? Já vou, já. Valeu, Brian. Obrigado, mano. Amanhã de novo mesmo. Eu não tenho não, sou de São Paulo. Caralho. É porque você sempre faz live de colete num calor desse, velho. Não vi se você fez hoje, sabe? Não vi se você usou a câmera hoje. É. Ah, agora entendi. Pois é, porque eu a minha roupa, uns um ano atrás mais ou menos, eu decidi comprar um monte de camisa preta, sabe? Eu tenho 10 ou 15 camisas pretas, aquelas mais fininhas e tal. Aí eu só uso elas. Só que... Só que quando eu fico sem camisa, aí eu prefiro fechar a câmera, né? Ninguém é obrigado a ver um bicho feio desse. Pelado e tal. Que droga. Só os assinantes do Apenas Fãs. Aí sim. Porque aí tá o cara quanto? Tá... Ui? Tá quanto? Tá R$85 por dia. Ah... Tem que valer a pena, né? Vale, pô. Vale a pena pra mim. Agora, pra quem assina, eu não recomendo. Ah, entendi. Ô, soldado. Manda sim. Eu te marquei no Instagram naquele vídeo, porque eu tava procurando a opção de colocar como colaborador, saca? E pela versão do celular, cara, eu odeio o Instagram, Instagram, Facebook é um negócio esquisito. Eles adicionam os recursos e tipo, você pode adicionar aí, tipo, tem alguns recursos que só é no celular, tem outros que é só no PC. Aí eu tava procurando, eu coloquei aí de marcar. Aí depois eu entrei no PC e procurei e achei de boa a opção de colocar como colaborador. Aí você olha lá. Ah, você chegou a abrir. É muita coisa, né, cara? Você chegou a abrir a Steam esses dias? Ah,
esses dias não. Por quê? Ah, então você vai ter um... Quando você abrir aí, você vai ver um negócio. E... Então, o soldado, tipo, deixa eu explicar qual que é o rolê. Eu uso... Tô abrindo agora. Eu uso o Meta Business pra postar no Facebook e no Instagram, saca? Pra eu programar as publicações. Só qual que é o problema? Pelo Meta Business, eu só posso colocar um colaborador pro Facebook. Aí, pra publicar no celular, na hora de publicar, eu tenho a opção de colocar o colaborador, saca? Pelo celular. Porém, se eu for depois de publicado, eu consigo adicionar um colaborador pela versão do PC só, saca? É muita coisa. Muita limitação. Tipo, isso é zoado, deveria ter em tudo, tá ligado? Tipo, depois, antes... Valeu, valeu, Brian. Boa noite pra você e bom descanso, tá? Vou sair aqui também do Discord. Ah, não, cara. Fui fazer graça, me fudi. Eu vou colocar, eu vou clipar aqui pra aproveitar esse clipe. Fui fazer graça, tomei no boga. Porque, tipo assim, o cara me matou. Aí eu matei o cara na pistola, tá ligado? Me vinguei. Ia ser tão bom se eu conseguisse finalizar, mas tá bom. Acontece com os melhores, por que não aconteceria comigo? Ah, pode mandar não sei se o soldado tá aí ainda, pode mandar o site lá. Ainda não, o soldado, mas futuramente sim. Eu vou testar, eu vou jogar o Rocket League com a Char no sábado, não sei se você gosta e quiser jogar com nós. Se for legal a play, a gente faz uns Rocket League. Se não, aí a gente pode jogar aquele ali. Parece ser bem legal. Eu sempre tive curiosidade de jogar, mas... Não, de boa, pode mandar. Sem problema, meu chefe. Ah, fechou. Enquanto carrega essa play aqui, eu vou buscar uma água lá, mano. Tá mó calor, sede. Já volto. Mais um filho de uma empresa, mais um de canela russa. Então, né, ela tá... Não joga melhor. Chegando na aula.
durante a remobilização. Quanto mais pontos você ganhar, mais rápido o tempo passa. Valeu, soldado. Obrigado, cara. Não sei se você tá aí ainda. Boa noite. Olha como é que ganha kill grátis. Ai, que delícia! Valeu, valeu, soldaditos. Um bom descanso. Obrigado pela raidzinha, pela presença. É nóis, cara. Valeu pelos nudes. Caralho. Não. O pônei tá certo. Ai, carai. Eu nem tinha visto esse cara. Hora da vingança. Você vai remobilizar. Ai, travou. Ah, mano, meu jogo deu uma travada, cara. Que bagulho zoado, cara. Meu Deus, mano. Ah. Você vai voltar pra luta. Que bosta, mano. Ah, se eu matasse era bom, hein, velho. Só que tinha um outro cara. Deixa eu ver um bagulho. Ah, oh, eu comprei o passe disso e eu tô meio que me arrependendo, mano. Tá insalubre jogar esse negócio. Saudade do... De como era, cara. Deixa eu ver aqui, eu tô na página 4, faltando 3. É no final aqui que ele mostra 25% de conclusão.
logo, logo. Pam, pam, pam. Ai, bot. Ah, que azar, cara.
de armamento seguindo. Nossa senhora, que clipe. Preços da estação de compra ajustados. Vante inimigo na área. Tem horas que o certo é você rushar, mas nesse caso aqui eu tava super na desvantagem.
negociação acabou. Ajustando preços. Ainda dá tempo para outra. Resolvam isso sem erro. Só faltam 10. Tem 10 esquadrões ativos na área. Isso aqui é o quê? Faltam 4. Ainda tem 5 esquadrões ativos na AO. Tem 3 esquadrões ativos. Olho aberto. Deixa a arma pra fora da janela não, parça. Vale mais do que o normal hoje. Então resolve aí, soldado. Me complica. Bombardeio aéreo na área. Ah, que bosta, cara. Os últimos 5. Derrota é só uma palavra. Se preparem pra continuar na pressão. 5. Pam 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 pam. E aí, Celeb? Bem-vindo à live mais nova do Brasil. Vala cagada. Não, o cara joga bem, na real. Ele tava marcando, ele tava esperando aparecer alguém ali, saca? Parece, mas eu já dei umas balinhas. Ô, bala cagada foi a que eu fiz. Deixa eu ver se o clipe pegou.
Me liga, Celebre. Você tá bom, cara? Ô, Celebre, deixa eu perguntar. Ah, eu acho que o soldado perguntou pra tu. Você não usa Instagram, não, né? Não? O meu tá abandonado? Que acontece, mano? Eu e o soldado, e tipo, eu quero fazer com mais gente. Estamos fazendo aquele bagulho de colaboração, saca? Quando a gente tá junto no clipe, eu mando, e tipo, é como se nós dois estivéssemos postando junto, saca? Se liga nessa bala. Ah, beleza, muito bom. Top balas. Eu clipei antes da balinha. É porque o comando ele corta o... Nossa senhora. Olha lá. Eu erro a primeira, claro. Mas ó. Que delícia, cara. Nossa senhora. Que clipe. Nossa, top, velho. Oh, e o que acontece, mano? É que, tipo, pra cada movimento que o cara faz, por exemplo, o cara tava vindo assim, ó. Ah, não, aqui é muito. Ele tava indo nessa direçãozinha assim, não sei se você viu o meu mouse. Enfim, cada movimento é um cálculo diferente que você tem que fazer pra acertar a sniper. Tipo, se o cara tá muito longe, se o cara tá em linha reta, se ele tá andando pro lado, se ele tá pulando. Tudo tem que calcular. Então, por isso que eu erro os primeiros dois tiros, tá ligado? Até ajustar o próximo. Não que eu seja pro player, né? Mas... A chance de eu acertar no terceiro é alta. É muito difícil acertar de primeiro. Os dois primeiros são de aviso também. Deixa eu ver que nível que eu tô. Paz. 25 ainda. Ó, tô quase upando aqui, ó. Cara, eu acho que eu vou jogar só mais uma. E depois eu vou mandar raid, que eu vou terminar um vídeo que eu tava editando ontem. Mano, o vídeo tá muito bonito, véi. Você já me segue lá no YouTube? Cala a boca, macaco. Cala a boca. Não, tá aí, não. Você terminou? Ó, segue aí. Se puder, segue nós. E o que você tiver disso aí, quiser me seguir, eu agradeço. Eu tô postando no Instagram. Ah, não precisa, é só você acessar pelo site, pô. Ele funciona pelo site, não precisa ter o aplicativo instalado, não. A não ser que, tipo, você queira baixar, né? Mas não é obrigatório, não.
Passou o tempo que saí me assustado, mano. Refugência! Ficar vivo até o tempo acabar garante a remobilização. Quanto mais pontos você ganhar, mais rápido o tempo passa. A chavinha é foda, né, velho? Jesus amado. Vi que ela tava mal, meio mal. Ela tá gripada. Ontem ela tava... Até achei estranho ela fechar a live cedo. Ué. Estranho foi ela abrir, não? Zoada? Eu achei estranho ela ter aberto. Entendi. Ah, agora entendi. Vou só mais uma. E essa eu morri muito rápido. Só sai quando ficar em primeiro? Nunca, então. Live infinita. E a cada momento que passa vai ficando pior. Tem mais alguém aí? Deixa eu te mostrar. Eu tô ansioso pra mostrar o vídeo, já que você tava. Olha o vídeo que eu tô criando. Eu vou até fechar. Vou até fechar o jogo. Deixa ele entrar. Olha o vídeo que eu tô editando, velho. Que da hora. Eu vou finalizar, na real. Tipo, eu fiz a... Mas tá pronto, basicamente. Falta só colocar umas firulinhas, só. Eu nem sei se vai ficar no final. Mas quem que é? Live infinita, aham. Uhum. Já sei, eu vou jogar essa play. Depois que terminar, eu... Eu mostro pra você. Eu vou mandar. Não, melhor. Vou mandar no PV pra eu não mostrar pra galera. Ah, legal. Caralho.
É verdade. Eu ainda dei uma coronhada no cara. Deixa eu ver se ainda tem sniperzinho aqui. Carai! Ai, ai, ai! Ah, já passaram por aqui. Olha essa pistola, velho. Essa pistola é muito boa, mano. 60 balas. Parece um SMG. Essa SMG aqui é uma das minhas favoritas, aqui lá que eu peguei aqui. Meu Deus, matei o último boss do mundo. Boa, garoto! Tô com dois jogos de história pra fazer live, Haggard Legacy e Detroit. Boa, aí sim, mano. Que da hora, cara. Isso é incrível. Descendo na área. Olho no céu. Tá porra, que tiro, cara.
Eles não estão mais rastreando você. Você despistou eles. Nossa, que sniper, velho. LR-762. Opa. Ai. Back on full strength. Aqui tá bom a visão. Só preciso achar quem é esse cara que tá me atirando. Será que rola a pena? Será que vale a pena eu ir pegar minhas coisas ali? Acho que sim, mano. Tá fazendo falta meus esquemas. Só que essas armas eu quero. Liquidação ativa. Preços da estação de compra reduzidos. O pagamento hoje é maior que o normal. Não deixa para trás. Ah, mano, não é possível, cara. Ai, meu Deus. Não é possível, cara. O cara conseguiu... Nossa. Não é nem fudendo, mano. Eu vou cair aqui em cima, porque aqui tem arma ainda. A arma desse carinha é melhor que a minha, velho. Inimigo chegando na AO. Ele vai tentar entrar nessa porta aqui, vai tomar uma.
anti-inimigo na área. Você viu, velho? Os caras estão tudo escondido. Vai, caralho. Vai, caralho. Tem cara aqui. É o Dibras. Que isso? Caralho! Que play, cara. Quase fiquei em primeiro, mano. Quase. Caraca, que play doida, mano. Essa foi top, hein? Deixa eu ver quantas kills eu fiz. É, você viu? Não, eu não gosto de jogar no controle, cara. 7 kills. Porra, tá bom pra caralho. Tá no jogo, é pra usar. Não é esse tá? É. Mas eu... Mesmo com a InAssist, eu não curto, não. Olha que musiquinha delícia, cara. Vamos procurar uma raidzinha? Muito obrigado aí, Celebito, por ter acompanhado até aqui. A garotada que tava aí mais cedo, muito obrigado pela presença de todos vocês. Capivara Charmosa pela raid, pela play. Avaluzi pela play. Soldado Zoeiro pela raid zona. E é isso. Eu vou ver se eu... Não sei se eu vou editar alguma coisa ou se eu vou deitar, mano. Um dos dois. Eu tava bem cansado quando eu cheguei do trampo. Então, pode ser que,
quando eu começar a editar, eu comece a ficar com aquele sono master. Se for o caso, aí eu aproveito e vou dormir. Obrigado, obrigado, meu querido. Valeu por ter ficado até agora, mano. Deixa eu ver aqui alguém pra mandar uma raid. Ou, eu vou mandar uma raid pra Kodora. Ela tá jogando Hollow Knight. Ela é gente boa demais. Nem sei quem é. É gente boa. Mas bora. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Vamos assistir um pouquinho de Hollow Knight com a senhorita Kodora. Eu vou indo nessa. Possivelmente eu vou... Assim que eu fechar a live vai me dar sono. Assim que eu abrir o editor vai me dar sono. Mas vamos tentar. É sobre isso. Valeu, falou. Fui. Eu vou te mandar o link lá, tá, Celeb? Do vídeo pra você ver.